Ela é uma formação rochosa que faz muito sucesso por desafiar a gravidade e se equilibrar em pé. Se você está vendo essa pedra pela primeira vez, acredito que, assim como eu, você deve estar impressionado, curioso ou até mesmo duvidando que seja real. Pois bem, vou te falar que não é fake e que essa beleza da natureza existe sim, e fica localizada no Parque da Pedra Branca, em Realengo, no Rio de Janeiro. É um ponto turístico onde as pessoas podem conhecer, tirar fotos e até mesmo fazer uma escalada e rapel.